まず試合を終えて率直な感想を教えてください。A sua impressão sobre a luta? Impressão sobre a luta? Ah, oh, foi uma luta boa. Foi o que eu tinha treinado com meu professor, com o André Dida. Foi o que eu treinei e foi o que aconteceu a luta inteira. そうですね。試合は自分が思ってた通りだと思います。トレーナーのアンドレ・ジダさんといい作戦を考えてきて、それを実行できたので、そのおかげで勝てたと思います。まあ、試合戦ってみて、対戦相手の印象はいかがでしたでしょうか。O que você tem a dizer sobre o seu oponente na luta de hoje? O melhor que eu de hoje?O meu oponente era duro, oponente bom, mas eu sou treinado para se encostar minha mão, eu tenho a mão muito pesada. Quando pega minha mão, é final da luta, com certeza. そうですね。本日の対戦相手はとてもタフだったと思います。とてもいい選手ですけど、私は彼の攻撃を耐えられるために一生懸命練習してきましたので、まあ、おかげさまで勝利を収めることができました。じゃあこれで年末試合が決まりましたけれども埼玉スーパーアリーナで試合ができるということをどう思いますか。Bom, agora já está definido pelo sorteio o seu adversário na semifinal. Vai ser a semifinal e a final vão ocorrer lá no Saitama Super Arena. O que você espera? O que eu espero é o cinturão, com certeza vai vir. Então é só eu ir lá buscar em dezembro, o cinturão colocar na cintura.12月の試合がとても待ち遠しいですね。ぜひ私、このトーナメントのベルトを手に入れたいと思いますので、そのためにこれからも一生懸命頑張ります。ありがとうございます。他ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか。トーナメント勝ち上がった選手ちょっと全員に聞きたいと思ってるんですけど、自分の中で残ったトーナメント残った選手の中で一番勝っていると思っている点はどこだと思いますか。Dos lutadores que passaram para a semifinal agora do torneio, quem você acha que é o mais forte? Quem você acha que pode ser mais ameaçador? Mais ameaçador sou eu.まあ一番まあ準決勝に進んだ4人の中で一番手強いのは自分です。全てが混ざっているという意味ですか。Então quer dizer que você não teme os demais. Eu sou treinado para isso. Eu vim para fazer isso, para ganhar esse cinturão. Minha vida inteira só fiz isso e é o que eu faço de melhor e eu vim para pegar o cinturão. Eu sou o campeão.私は優勝するために一生懸命練習してきましたので他の対戦相手のことはについては考えたりしませんしもう自分だけに集中してベルトをゲットするためにこれからも練習したいと思います。他ございますでしょうか。準決勝がブラジル人対決になってしまったことは残念には思わないですか。Você não acha que foi uma pena que a semifinal vai ser entre dois lutadores brasileiros? É indiferente. Quem fosse, o importante é ficar comigo, cinturão. Indiferente. Ah, 基本的にはうんともすんとも思っておりません。私は対戦相手選びませんので、誰でもいいと思ってます。パトリッキー選手の、ファイターとしての印象、どのように思ってますでしょうか。パトリッキー選手のファイターとしての印象、どのような選手だと思ってますか。Qual a sua impressão a respeito do Patrick Pitbull como lutador? Ah, foi um que tem bastante nome, isso eu achei bom, que eu, quando eu ganhar dele, eu vou ser mais reconhecido. まあ、知名度の高い選手ですし、本当に優れた選手だと思います。もし私が彼に、まあ、勝つことができたら、自分の知名度も上がるので、本当にいいと思ってます。この試合はベラトールとライジンの戦いという図式にもなるんですけど、そのライジンのために勝つという気持ちもありますか。Bom, essa luta vai ser uma disputa entre o Bellator e o Rising. Você representando o Rising. Se ganhar, isso vai ser legal para você como representante do Rising? Vai ser legal sim. Japão
é a minha segunda casa, é o que eu amo, o Japão, onde tudo começou. そうですね。あの、もし自分が試合に勝つことができたら、やはりライジンの旗を背負ってますので、自分にとってはそれは本当に誇らしいことだと思います。日本は自分にとって第二の国境だと思ってますので、もし勝利を収めることができたら、自分にとって本当に嬉しいことになると思います。他ございますでしょうか。Luiz, parabéns pela vitória. Você prometeu e você cumpriu. E é, pelo visto, você está fazendo bastante promessas, principalmente em ser campeão. Você imaginando ver esses... Não sei se é um sonho, mas acredito que para você é mais algo que pode se tornar uma realidade, que vai acontecer. Já vai acontecer, né? Já aconteceu. Mas assim, você... imaginando isso, como é que você se vê após isso? Ou você ainda não pensa nisso agora? Você pensa primeiramente em fazer acontecer e conquistar o seu objetivo? Eu penso em ficar aqui no Japão, em ganhar o cinturão e construir a minha casa aqui. O Japão foi onde começou e onde vai terminar. Me aposentar aqui, ser o Vanderlei aqui no Japão, da nova geração. まず勝利おめでとうございます。 あなたの言った通りですね、有言実行ですよね。この先についてどう思ってますか。ルイス選手はこう答えました。まあ、自分の、思ってた通りに勝利することを収めることができて本当に嬉しいです。これからもずっと日本で戦いたいと思ってますので、そのために一生懸命頑張りたいです。Minha última pergunta é...Vanderlei Silva, toda vez você fala sobre ele, mas provavelmente o Vanderlei Silva pode ser uma vantagem para você nessa parte final, por ser duas lutas numa mesma noite. O Vanderlei várias vezes já participou disso. Como é que você acredita que você vai utilizar essa vantagem na parte estratégica da sua? A minha estratégia é sair na mão, brigar, lutar. Eu fui programado para isso. Então, independente de durar 3 rounds a primeira luta, a segunda, eu vim para lutar. Eu vim para lutar e para ser campeão. Isso que importa.過去にバンダレイ・シューバ選手も、まあ、同じ日に2回戦う、まあ、経験はありますけれど、彼から、まあ、こんなことについて何かアドバイスがありましたか。そして、まあ、次の試合に向けての、戦略についてはどんな感じですか。テルイス選手はこう言いました。まあ、そうですね、私は私の戦略としてはやはりもう相手を潰すことですね。それにしか集中してませんので、とても待ち遠しいと思います。